E aí, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é segunda-feira, então vamos atualizar a agenda de lives de hoje. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também me segue no Instagram, que tá passando aí na tela. Segue lá no Instagram e vamos para as lives de hoje. Desejo a todos um ótimo início de semana. Confira agora as lives de hoje, sem mais enrolação. Às 17 horas você vai curtir uma super live com Guerreiros do Enem. Muitas músicas para você curtir com Luan Santana e também o apresentador Celso Portioli, que dará início às 17 horas no Instagram do Luan Santana, Guerreiros do Enem. Muita música para você curtir e você não vai perder. E vamos conferir a próxima live de hoje. Comenta aí qual é a sua melhor live, deixa aí nos comentários. Ainda, você vai curtir uma super live de aniversário do DJ Márcio Fernandes às 19 horas também, aqui no YouTube também. Você não vai perder a live do DJ Márcio Fernandes. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição. E vamos para a próxima live. No mesmo horário, às 19 horas, você vai curtir uma super live com o DJ G-Sample. Para você curtir a live do DJ G-Sample também no YouTube. E o link também está na descrição. Ainda, você vai curtir às 20 horas uma super live com Jota Quest e João, para você curtir no Amazon Music. Às 20 horas, para você curtir Jota Quest na Amazon Music, no app e também no Twitch da Amazon Music. Essas são as lives de hoje que eu atualizei para vocês. Mas e aí, você acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixa aí nos comentários com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Essas são as lives de hoje. Não esquece de me seguir aí no Instagram. Segue lá no Instagram, rumo a 5 mil seguidores. Segue lá, sejam muito bem-vindos e fique com o resumo das lives de hoje. Até a próxima. Thank you.